O mineralocorticoide aldosterona, produzido pelas células glomerulosas do córtex adrenal, é crucial para a regulação do equilíbrio salino, ou seja, para a regulação do conteúdo corporal de sódio e do volume extracelular. Fatores que, por conseguinte, impactam o volume extracelular e a pressão arterial. Podemos dizer com segurança que a longo prazo. Pela regulação do sódio corporal e do volume extracelular, a aldosterona é um determinante muito importante da pressão arterial. Veja, a aldosterona controla o grau de reabsorção e excreção de sódio nos rins, logo a quantidade de sódio no corpo. Como o sódio é o fator causal primário de efeito osmótico do líquido extracelular, levando à retenção de água, assim a quantidade de sódio determina o volume extracelular. Como o volume extracelular é o principal determinante da pressão sanguínea, concluímos que a aldosterona, ao regular o sódio corporal, é um fator crucial da regulação da pressão arterial. Além disso, a aldosterona também estimula a excreção renal de potássio, participando, consequentemente, da regulação da concentração desse importante cátion para o corpo. Agora. Quais estímulos levam à síntese e secreção de aldosterona nas células glomerulosas do córtex adrenal? Bom, vários fatores são capazes de induzir isso, mas os fatores chaves, as principais variáveis que levam à síntese e secreção de aldosterona, são os níveis plasmáticos do hormônio peptídico angiotensina 2 e os níveis plasmáticos de potássio. A angiotensina 2 é uma molécula formada no advento da ativação da cascata renina-angiotensina. Discutir isso, né, discutir esse sistema com mais detalhes no contexto da regulação renal do sódio. Assim, não vou detalhá-lo aqui, mas deixarei os vídeos sobre essas discussões na descrição deste vídeo. Dá uma olhada lá para você não ficar boiando. Muito bem, voltando aqui. Mas em resumo, né, vamos dar uma olhadinha nisso. Então, em resumo, temos o seguinte. A renina é liberada quando diminui o volume extracelular. Essa redução de volume leva à queda potencial na pressão arterial. Nesse contexto, as células granulares das arteriolas aferentes do corpúsculo renal secretam a enzima proteolítica chamada de renina. E o que a renina faz? A renina cliva o angiotensinogênio, que é um peptídeo produzido pelo fígado, transformando-o em angiotensina 1. Por sua vez, a angiotensina 1 é convertida a angiotensina 2 pela enzima conversora de angiotensina, enzima presente nos capilares de todo o corpo, mas principalmente nos dos pulmões. Bom, a angiotensina 2, além de ser um potente vasoconstritor periférico, o que né, contribui para a restauração da pressão que caiu por conta da queda de volume extracelular também é um potente estimulador da síntese e secreção da aldosterona, que, por sua vez, aumenta a reabsorção renal de sódio e completa esse sistema que conserva sódio no corpo. Tá? Que nós denominamos, no final das contas, de sistema renina, jotensina, aldosterona, que é, em essência, um sistema antinatriurético. Agora. Quais fatores principais levam à liberação de renina quando temos uma queda de volume extracelular? Primeiro, a diminuição do volume extracelular leva a uma diminuição do estiramento das arteriolas renais, tá? especialmente ali na arteriola aferente. Estímulo que induz a liberação de renina. Isso é fácil da gente imaginar, não é verdade? Então, se há mais volume, há mais estiramento da parede da arteriola, né? há mais tensão na parede do vaso. Se cai o volume, esse estiramento cai também. E isso é um fator que induz a liberação de renina pelas células ali né, da parede da arteríola aferente, principalmente. Segundo, a queda de volume pode estimular barorreceptores presentes em locais do corpo, como, por exemplo, o arco da artéria aorta e os seios das artérias carótidas. Esses barorreceptores... Sinalizam a queda de pressão para o sistema nervoso, que por conseguinte aumenta a atividade do sistema nervoso autônomo simpático. Esse sistema, né, o sistema nervoso autônomo simpático, estimula as células granulares, ali das aferentes, tá, a secretar a renina. E por fim, a queda de volume gera também né, queda de filtração glomerular nos rins. E portanto, como menos sódio é filtrado. Menos sódio chega na mácula densa do néfron. Né? Quando isso acontece, a mácula densa executa uma sinalização num, não muito bem conhecida, paracrina que leva à liberação de renina. Bom, se você não está familiarizado com a morfologia do néfron e ficou em dúvida em relação a esses pontos aqui, né? e o néfron, aí eu digo para vocês que é a unidade funcional básica dos rins, deixarei um vídeo que explica isso abaixo na descrição deste vídeo. Muito bem, com a liberação da renina, temos a cascata de eventos que leva à formação de angiotensina 2. Tanto a angiotensina 2 quanto os níveis aumentados de potássio vão levar a consequências semelhantes nas células glomerulosas do córtex adrenal, que por conseguinte levam à síntese e secreção de aldosterona. Bom, a angiotensina 2 se liga ao receptor de angiotensina 2 do tipo 1, chamado aí de receptor AT1, que é um receptor acoplado à proteína G. A ligação da jantesina-2 ao receptor ativa a fosfolipase C. Por sua vez, a fosfolipase C gera a hidrólise, né, gera a quebra de moléculas de fosfatidil inositol, produzindo trifosfato de inositol e diacilglicerol. O diacilglicerol ativa a proteína quinase C e, concomitantemente, o trifosfato de inositol induz aumento dos níveis citoplasmáticos de cálcio, pois induzem a liberação de cálcio do retículo endoplasmático. O aumento do cálcio induz aumento dos níveis de enzimas dependentes dele, né, de cálcio, como algumas quinases e a calmodulina. A consequência é a ocorrência de eventos como a indução da entrada de mais cálcio ainda, só que agora a vinda do meio extracelular. O que mantém uma estimulação sustentada da célula? Esses eventos levam à transcrição gênica, aumentando os níveis de enzimas associadas à síntese de aldosterona. Nessa linha, quais enzimas fundamentais associadas à síntese de aldosterona são afetadas? Muito bem, os pontos-chave são: primeiro, o aumento da enzima 2022-desmolase, que transforma o colesterol em pregnenolona, ou seja, a jutensina-2. Leva a eventos que aumentam os níveis de pregnenolona, a precursora básica dos esteroides adrenocorticais. Além disso, a angiotensina 2 estimula a conversão de corticosterona em aldosterona pelo aumento da enzima aldosterona-sintase. Em relação ao potássio, temos que um aumento nos níveis plasmáticos desse cátion, né, algo que em situações típicas decorre majoritariamente da ingestão de potássio dos alimentos afeta diretamente as células glomerulosas. A concentração aumentada de potássio despolariza a membrana dessas células, ativando canais de cálcio dependentes de voltagem, gerando entrada de cálcio na célula. Isso estimula as mesmas duas etapas que acabamos de falar em relação à angiotensina 2, ou seja, aumento da produção de pregnenolona e aumento da conversão de corticosterona em aldosterona. Muito bom, a aldosterona, uma vez secretada no plasma, é transportada ligada a proteínas transportadoras, visto seu caráter lipossolúvel. Contudo, a aldosterona não tem uma proteína específica de transporte, ou pelo menos isso nunca foi detectado. Veja, quase 70% da aldosterona no plasma se encontra ligada a proteínas transportadoras, sendo a albumina e a transcortina as. Proteínas fundamentais aí, né? mas a principal é a albumina mesmo. Embora a aldosterona influencie alguns tecidos alvos, os efeitos principais dela se dão nos rins, mais especificamente nas células principais dos túbulos coletores. Os efeitos fundamentais observados nessas células constituem em aumentar a reabsorção de sódio e aumentar a secreção de potássio. Ao reabsorver mais sódio, a aldosterona diminui consequentemente a excreção desse cátion. Ao passo que ao aumentar a secreção de potássio, a aldosterona eleva a excreção de potássio. Ao elevar a conservação de sódio no corpo, a aldosterona indiretamente influencia a retenção de água, tá? Mas isso é história para outro vídeo. Agora, como acontecem os efeitos da aldosterona nas células renais? As células principais possuem sua membrana basolateral, né, aquela voltada ali para os capilares, tá? a sódio potássio ATPase, a bomba de sódio potássio, cuja atividade leva à diminuição do sódio intracelular. Isso amplia o gradiente eletroquímico já favorável para a difusão do sódio né, para o citoplasma. Assim, o sódio que se encontra no ultrafiltrado se difunde para o citoplasma por meio de transportadores apicais. A mesma atividade da bomba de sódio potássio aumenta a entrada de potássio na célula. Como há mais potássio no citoplasma do que no fora, né, do que no filtrado, há um gradiente favorável para o potássio ser secretado por difusão na membrana apical. Muito bem. Abrindo parênteses aqui. Não vou explicar isso também nesta oportunidade, mas manejar o sódio não leva a problemas de secreção do potássio e vice-versa, em situações fisiológicas normais. Por quê? Porque há respostas compensatórias que levam a manejos específicos de cada um desses cátions. Muito bem, a aldosterona se liga a receptores para mineralocorticoides intracelulares dessas células renais-alvo. O complexo formado pela aldosterona e o receptor de mineralocorticoide ativa a transcrição gênica lá no núcleo, que, por sua vez, né, vai levar à produção de proteínas que afetam o transporte de sódio e potássio. Como é necessário a síntese proteica para se ter efeitos visíveis, podemos dizer que os efeitos da aldosterona não são imediatos, mas requerem algumas horas para ter intensidades significativas. Bom, três variáveis gerais são afetadas, ou seja,. Temos aumento no número de transportadores, elevação de suas atividades e a manutenção de sua estabilidade na membrana, ao se evitar que sejam degradados. Nessa linha, a aldosterona aumenta a transcrição de bomba de sódio e potássio, de transportadores apicais de sódio e de transportadores apicais de potássio. Além de produzir também proteínas moduladoras desses transportadores, que promovem aumento de suas atividades e evitam sua degradação precoce, prolongando seus efeitos de transporte. Assim, o aumento da quantidade de transportadores e a elevação de suas atividades. Podem aumentar a captação de sódio e aumentar a secreção de potássio nos contextos que essas respostas são necessárias. Ou seja, quando temos uma queda de volume extracelular e para se recuperar disso, dessa queda de volume, o corpo atua para conservar sódio. Em relação ao potássio, quando estamos frente a uma carga de potássio, geralmente quando se ingere alimentos ricos neste mineral, para não tê-lo em excesso no corpo, lança-se mão de um aumento de sua excreção. Por fim, quando a aldosterona, ao promover a retenção de sódio e o volume extracelular que tinha diminuído se restaura, temos a inibição da liberação de renina, diminuindo, no final das contas, a secreção de aldosterona. O mesmo perfil de feedback negativo indireto vemos para o potássio. Uma vez diminuindo os níveis de potássio que haviam aumentado. As células glomerulosas se repolarizam e param de secretar a aldosterona. Em relação ainda aos receptores de mineralocorticoides, temos um problema adicional. Eles distinguem pouco a aldosterona dos glicocorticoides, ou seja, do cortisol ou da corticosterona. Além disso, os glicocorticoides podem aparecer, dependendo do animal, em concentrações 100 a mil vezes superiores a da dosterona. Isso indica que o cortisol, usando como exemplo aqui, tá, poderia gerar um efeito mais duradouro e mais potente na retenção de sódio no corpo, levando a consequências bem ruins, como a elevação excessiva da pressão arterial e até a morte, etc. Mas isso não acontece. Portanto, cabe a pergunta aqui: como as células renais evitam que o cortisol seja reconhecido como mineralocorticoide? Como o corpo evita um efeito mineralocorticoide de um glicocorticoide? Vamos responder isso. E é simples até. As células principais possuem uma enzima chamada 11-beta-hidroxesteroide desidrogenase 2. Essa enzima converte cortisol a cortisona. A cortisona, por sua vez, tem baixíssima afinidade pelo receptor mineralocorticoide. Assim, a presença dessa enzima garante eficazmente a especificidade de ação da aldosterona no receptor de mineralocorticoide nas células alvo dos rins.